Querem aprender a fazer essa feijoada rápida e fácil? É muito simples, galera. Assista o vídeo até o final aí, que eu vou fazer o passo a passo para vocês aprenderem e fazer na casa de vocês, beleza? Mas antes de rodar o vídeo aí, galera, eu quero dar dois recadinhos aí. O primeiro é para você mesmo, você que está chegando agora no canal, seja muito bem-vindo aí ao canal Superação, beleza? Fique à vontade, já se inscreva no canal. Eu sou o Jonathan Gonçalves e seja muito bem-vindo, beleza? O segundo recadinho é para todas as mães aí. Hoje é Dia das Mães, então o canal Superação desejando feliz Dia das Mães para todas as mães do mundo, beleza? Bom, agora vamos pro vídeo e vamos aprender a fazer essa feijoada que ficou uma delícia. Roda a vinheta! Bom, galera, os ingredientes dessa feijoada são esses daqui. Vamos utilizar charque ou carne seca ou carne de sol, como você preferir. Vamos utilizar o bacon também. Duas calabresas e meia. Um pedaço de toicinho. Pezinho de porco salgado. Costelinha de porco salgado. Para o tempero, três dentes de alho. Duas cebolas e meia. E o pimentão, beleza? Primeiro passo aqui, galera, é a gente dessalgar, tirar o sal das partes salgadas, beleza? Então uma dica aí, é muito fácil, é só você ferver durante uns 5 a 10 minutos as partes salgadas aí, tá bom? E depois você passe água fria, que o sal vai sair todinho, beleza? Depois de tirar o sal, vamos dar refogada no tempero junto com a calabresa e com o bacon, beleza? Então, bora lá! Bom, galera, a nossa parte salgada da feijoada tá fervendo aqui para tirar todo o sal dela, tá? Que é o charque, a costelinha, o toicinho e o pezinho de porco, né? Enquanto tá fervendo aqui, o meu temperinho já tá todo cortadinho para poder refogar o nosso bacon, tá? Nosso bequinho em cubinhos e a nossa calabresa, beleza? Eu cortei nessa espessura aqui, ó, tá? Aqui vamos utilizar três dentinhos de alho, pimentãozinho e duas cebolas aí, beleza? Então bora lá refogar tudo isso. Bom, nosso temperinho agora tá refogando aqui, ó, o nosso bacon, nossa calabresa, o pimentão, a cebola e o alho, tá vendo? Refogue bem ele. Vamos ver como ficou as nossas carnes salgadas, beleza? Ficaram assim, ó, tá vendo? Ó, o pezinho de porco, os toicinhos, tá? Essa aqui é a costelinha, ó, os toicinhos, a carne de sol, o jabá, né, o charque, ó, já tá tudo tirado o sal. Deixamos o feijão aqui de molho de ontem pra hoje, tá? E agora vamos cozinhar junto o feijão e as carnes salgadas aqui, beleza? Tudo na panela de pressão. Bom, nossa panela já na pressão aí, ó. Daqui uns 20 minutos a gente abre pra ver como que tá. Vamos então preparar o acompanhamento, que vai ser a couve. A couve refogadinha, beleza? Então, em um passe de mágica, eu vou cortar tudo isso aqui, tá bom? Nossa couve toda picadinha. Antes de refogar, eu vou abrir a panela de pressão aqui, pra ver já como que tá, pra gente acrescentar o resto da carne, que é a nossa calabresa, o bacon e o tempero, beleza? Eu vou abrir aqui pra ver como que tá. Ó, galera, vamos abrir a panela agora pra ver como que tá. Ó, já tá quase cozidinho, tá vendo? O ponto do feijão tá al dente aqui, ó. É al dente que se fala, né, gente? Comente aí. Eu vou acrescentar um pouquinho agora de colorau. Vamos acrescentar um pouquinho de colorau pra dar uma corzinha nesse feijão bonito aí, ó. E vamos acrescentar agora, galera, aquele nosso tempero. A calabresa, o bacon e a cebola, o alho, o pimentão. Vamos colocar tudo. Vamos terminar de cozinhar com o resto das carnes, beleza? Aproveite todo o tempero, que é esse tempero que vai dar o gosto da feijoada. Agora vamos mexer, fechar e ir para a panela de novo, beleza? Galera, olha só como ficou a nossa feijoada. Que linda, ó.
Que espetáculo! Uma delícia! Já estamos com nossa couve aqui preparadinha para acompanhar a feijoada. Fizemos também uma pequena farofa aqui, ó, com calabresa, bacon na manteiga, tá? Para acompanhar a feijoada. Nosso arroz branco, um suquinho. E olha a cara dessa feijoada, galera. Pode fazer que dá certo. Fica muito, muito bom. Ai, meu Deus, comi demais. Tô cheio. Gente, fala a verdade aí. Que feijoada top, não é mesmo? Bom, pode fazer que dá certo, viu? Ficou uma delícia, espetacular. Bom, se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like aí, se inscreva no canal, beleza? E me segue pra mais, porque agora eu vou chupar umas laranjinhas aqui, ó. E vou dar aquela enorme descansada, porque realmente a feijoada foi pesada, hein? E quero mandar também aí um grande abraço pra todas as mamães do Brasil, tá? E todas as mamães também, em especial, inscritas no canal. Um beijo e um abraço pra vocês aí, beleza? Feliz Dia das Mães! Tchau, tchau e até os próximos vídeos. Agora eu vou dormir. Tchau!